Fala galera, meu nome é André Souza. Eu sou o Daniel. Eu sou o Elisa. E nós somos o canal Bunch de Jogos. Nós estamos começando esse canal agora falando um pouco sobre os novos jogos, os lançamentos. Estamos tentando apresentar para vocês um formato em que a gente vai jogar uma partida, fazer uma crítica sobre o jogo depois, comentar um pouco sobre o que está surgindo de jogos no mercado nacional e internacional. E estamos começando o nosso trabalho com uma leva imensa de jogos que chegou agora, uma compra que foi feita no ano passado, uma oportunidade aí de a gente dar uma olhada nos grandes lançamentos que surgiram no ano de 2016. A gente viajou para a Alemanha em Essen, que foi a maior feira de board games do mundo, né, de jogos de tabuleiro, que acontece normalmente em outubro. E a gente decidiu, assim, meio repentinamente, de ir para a Alemanha. O Eric vai contar um pouquinho dessa aventura. Certamente foi muito inesperado, né, o convite aqui do meu amigo João Daniel. De última hora, consegui me mobilizar e partimos então para Essen com escala em Amsterdã. E chegando lá, um desbunde. Vocês aí que se interessam pelo hobby, eu aconselho que separem um dinheirinho, reservem umas férias em outubro, que vale muito a pena. São vários pavilhões aí, tudo você encontra, desde os lançamentos mais badalados até as antiguidades, raridades aí de jogos. E lá passamos por essa completa incapacidade de se controlar. O Daniel especialmente aí botou a mão no bolso e trouxemos de lá 46 quilos de board game. Foi um verdadeiro game porn, gente. Vamos hoje então, nesse nosso primeiro vídeo aí inicial, apresentar para vocês os nossos tesouros que vieram de lá, né, Daniel? Fiquei completamente descontrolado. São 4 dias inteiros de uma aventura impressionante, com muito pavilhões, como se fosse uma Bienal do Livro, como a gente tem em São Paulo, no Rio, só de jogos de tabuleiro. Uma parte que tinha história em quadrinhos, miniaturas, cosplay, isso, uma alegria, né? Uma rave nerd durante 4 dias inteiros. Né? A gente chegava no primeiro minuto do dia e ia embora na hora que fechava, quase que sendo expulso. E em várias sessões, em vários lugares, a gente via jogos de pessoas que estavam lançando seus próprios jogos, e modelos de Kickstarter, o financiamento coletivo, ou pequenas empresas da Polônia, da Tchecoslováquia, de vários países, e eu não consegui controlar, comprava vários, cada dia comprava mais e mais, e a gente teve uma certa dificuldade, inclusive, de enviar isso para o Brasil, porque pioneiramente essa, em 2016, na Alemanha, tinha um sistema de envio ainda muito incipiente, uma fila enorme, uma burocracia dificílima, eles não sabiam direito o que era Brasil, onde ficava Brasil, então pagamos uma taxa a mais por conta do peso, do volume. E acreditávamos que ia chegar em novembro, e a minha expectativa, a minha ansiedade, quase adolescente, quando é que vão chegar meus jogos, demoraram quase 3 meses para chegar, ficaram retidos na Receita Federal, e só em janeiro, depois do Natal, é que o Papai Noel finalmente nos brindou com essas caixas que a gente vai abrir agora para vocês, para vocês compartilharem um pouquinho dessa alegria inacreditável que a gente tem aqui. E essa vai ser uma oportunidade para vocês também já interagirem com o nosso canal, né? Então a gente vai abrir, vocês vão ver o que a gente tem aqui pela frente, o que tem pelos próximos meses para a gente fazer as nossas jogatinas. E digam pra gente o que vocês querem ver primeiro, saber primeiro, para a gente começar a organizar as nossas críticas, os nossos vídeos para os próximos meses. É isso aí. Então vamos lá, vamos dar uma olhada? Vamos lá. Beleza. Gente, olha o tamanho dessas caixas. É uma Esbórnia Gamer. 46 quilos de jogo, gente. 3 meses de espera. 3 meses. E agora chegaram para nossa abertura, para o nosso unboxing do vídeo de estreia. Quase 10 mil quilômetros. 10 mil quilômetros de viagem para nós chegarmos nesse ponto. Então é isso, gente. Vamos começar a abrir. Vamos abrir as caixas. Estou ansiosíssimo por isso. Essa caixa é a menor, né? Essa é a menor. Vamos começar pelas pequenas, né? Quanto é que vocês estimam que tem jogos aí dentro? Quantos jogos tem aí dentro? No mínimo 30, acho que pode chegar a 40. Isso pode ser uma aposta boa, né? Vocês querem apostar? Essa menor foi uma extra que tivemos que fazer depois que eu já estava na fila
esperando a nossa vez de embalar os jogos e despachar, mas João Daniel chegou com muitos outros ainda que já não cabiam na caixa maior, e, apesar de preços padronizados, eles também não tinham uma grande variedade de tamanhos aí para a embalagem. Tivemos uma dificuldade aí com... No processo de despachar, a gente gastou bem da manhã, né? Abriu. Ah, aquele sentimento. Tá, né? E o que ganhamos nessa aqui? Olha, vamos começar com um jogo que parece que é famosíssimo, o Democracy, do Mark Hanhagen. Para os nerds de plantão que jogaram RPG, Mark Hanhagen é o criador de Vampire, o Vampiro à Máscara. E um belo dia ele decidiu fazer um jogo de tabuleiro que ficou raríssimo, completamente esgotado. E a gente só soube disso porque o Rafael, que também é um uber nerd que estava com a gente em Essen, um amigo nosso que mora na França, escreveu: você não pode perder esse jogo, não pode perder esse jogo e tal. E ele não estava vendendo lugar nenhum, estava vendendo só numa espécie de sebo de jogo, aquele sebo inglês que tinha lá no Pavilhão 3. E a gente... Chessex, exatamente. E era caríssimo, mas eu acabei que não podia deixar de comprar porque era uma espécie de raridade, né? De relíquia, né? Esse Democracy está fechado aqui. Bacana, o Democracy do Nyhard. O Chessex é aquela marca de dados que o pessoal tem, não é? Uma espécie de sebo britânico, não sei se é. A loja onde nós vimos as coisas mais raras, mais fora de catálogo, mais caras. Caríssimo. É, em comparação com outras editoras que estão fazendo lançamentos atuais, essa aqui. Outro de lá da Chessex também é essa aqui. Fantástico. Esse merece uma explicação mais longa. Uhum. Martin Wallace, um nome em alemão impronunciável, mas é um remake do Struggle of Empires, dele também. E aí foi um presente aqui, uma cortesia do meu amigo João Daniel aqui. Na verdade, era uma pequena confusão. Um jogo que eu estou atrás para... Minha coleção é o Age of Renaissance. Então é o lugar onde poderia ter esse jogo lá na feira, era nessa Chessex. E o vendedor disse que era esse aí, mas ele se confundiu. Na verdade, esse é um remake sim, mas de outro jogo. Não do Age of Renaissance. Aqui temos o Meeple War, que eu já abri para ler a regra. Né? É um jogo que brinca com a ideia de Meeple, né? Que é o Mini People, que é o bonequinho de jogos de tabuleiro de um modo geral, né? Que tem Carcassonne e tudo lugar. Esse jogo era um lançamento da Feira de Essen e tinha um stand muito legal, onde havia um tabuleiro dele gigantesco, no tamanho dessa mesa, e onde você jogava com os meeples gigantes. Né? E era uma versão específica. Eu achei que estivesse vendendo era aquele, mas não, naturalmente era bem pequenininho. Eu tentei aprender, mas a gente começou a beber morrito e eu não conseguia ler a regra enquanto bebia morrito na Alemanha. Esse é o Meeple. Fizemos muito isso, né? Além de curtir a feira e tudo lá. Nas noitadas aí, na sua reis, ainda rolavam jogos lá. Infelizmente fechava, né, o pavilhão às 6 da noite e a gente ia ter que encher a cara e beber em outro lugar. Vocês chegaram a começar a jogar esse jogo? Não, eu só aprendi a regra, eu não cheguei a jogar o 60 minutos. É. Era bem interessante, eu achei ele bem legal. Inclusive porque brinca com uma coisa que é um, quase que, como diz no cinema, quando cita o próprio filme. Arte é linda, né? Arte é uma algo bem interessante. Bacana. Meta-jogo. Esse aqui é o Kumo. O Kumo, eu confesso que eu fiquei um pouco decepcionado. Eu comprei ele antes de jogar e depois de comprar eu fui jogá-lo, porque havia no stand onde estava jogando pessoas que apresentavam o jogo. E na hora em que eu joguei eu não gostei tanto dele, não achei ele tão interessante ou tão divertido. Mas ele, eu comprei na mesma loja que a gente comprou aquele que é o mais esperado de todos da caixa, que eu acho que está na caixa grande, que é o Scythe. Acho que o mesmo fabricante. Mas eu acho que está sendo muito duro com eu gostei da experiência. Nós chegamos a concluir a partida, tínhamos ali um auxiliar aí na loja que nos ensinou a jogar, que acabou deixando algumas dúvidas aí, mas eu acho que ele merece mais oportunidade. Claro, com certeza, merece. Ele é um pouco na ideia de um muito interessante que não estava à venda lá. Aquele dos ninjas, de batalha de ninjas. Ah, era o Kickstarter, ele é parecido com um dos ninjas, é verdade. A gente jogou esse. É bem bonito o jogo, as peças são lindas, ele é bem feito, a caixa é toda bem cuidada. Se vocês conseguirem olhar aqui, a caixa ela tem toda uma... Tem uma dobra, como se fosse um
uma pasta, né? Você puxa daqui de cima da proteção. Abre, pode ver. Que fantástico. Abre aí e mostra para as pessoas como é que ele faz. Cadê a tia? É como se fosse um fichário, né? A caixa. Muito tem cuidado. Legal. Ele também pela beleza, né? da execução do negócio. E essa editora deve ser europeia, né? Eu não conheço essa editora. Morning Players. Morning Players. Interessante. Acho que é francesa até, né? Olha que bonito. Uau. Tipo aquela capa de livros. Espetáculo, né? Dá pra ser. É um jogo de mesinha de café, né? Você. É, que você pode botar pra com decoração. Central, né? É. Tem um ímã, pelo visto, aqui. Um ímã pra abrir. Bem bonito. E o jogo abre assim. Ó, manual aqui, em vários idiomas, pelo visto, tem dois pelo menos. Livre de règle, de logbook. É, em inglês e em francês, pelo menos. Tem. É, tabuleiro. Fizemos aí um unboxing duplo. Dentro do unboxing. É um unboxing duplo. Então, vamos lá, vamos para o próximo. Já temos muita coisa ainda. Esse aqui é um lançamento de Essen, o Oceanos. Eu ganhei até do Board Game Geek umas cartas especiais, sabe? Que você chegou a me escrever que tinha um negócio do Oceanos. Chegou a comprar o Oceanos e tal, do Bausa também. Era um jogo muito bonito que estava lançando lá. Eu fiquei muito em dúvida se eu ia comprar, que eu já tinha comprado tanta coisa. Mas aí o argumento de que já tinha comprado tanta coisa, ia mandar tudo na mesma caixa, que se dane, eu vou comprar também mais um. Comprei o Oceanos do Bausa. O que o Bausa fez? O Bausa fez Ghost Stories. O Bausa fez o Takenoko, não é do Bausa? Takenoko é do Bausa. Eu comprei a expansão do Takenoko. É, eu tô curiosíssimo. Eu adoro jogos dele. É, a gente ainda não jogou aqui na nossa mesa Ghost Stories, mas joguei algumas vezes. Esse aqui é o mais famoso, né, do Bausa, o Takenoko, que inclusive já foi lançado em português, mas você consegue comprar no Brasil. É. Esse é o mais novo do Bausa, no da Yellow. É, tem que ver quanto ele vai fazer de sucesso aí para ver se ele vem aqui pro Brasil também, né? Mas lá nos Estados Unidos a recepção tem sido muito boa. É um jogo mais leve dele, né? Esse stand era enorme. Você, cada jogo que você comprava, você ganhava um ticket de loteria. Tinha uma máquina lá que você apostava e podia ganhar jogos na loteria. Eu, infelizmente, não ganhei nada. Bom, é isso aí, gente. Mais um aí pra gente abrir e jogar depois pra vocês. Esse aqui eu comprei porque estava barato. Era, sei lá, 7 euros, 8 euros ou 10 euros. Numa daquelas imensas lojas que você comprava jogo a granel, né? Tinha centenas de jogos diferentes, cada um 5 euros, 6 euros, 7 euros. E isso é um daqueles que eu não consegui resistir, achei bonito, olhei atrás e acabei comprando porque as regras estavam em inglês, tinha muita coisa em alemão, com regra em alemão. Eu comprei porque estava barato, mais ou menos metade do que está na caixa. É isso. É um jogo que é barato demais. Parece a de arte, lembra o Aladdin mesmo, né? Lembrou aqueles desenhos animados da Disney agora? É um francês, ah, um chevalier. Sultânia. É a arte do Xavier Colette. Muito bonito. Tem até as miniaturas de gênios, pelo visto. É. Acho que a gente abre e joga. É, se o pessoal quiser dar uma olhada aqui. Isso. Esse aqui é A Volta ao Mundo em 80 Dias. Naturalmente eu comprei por causa do tema. É um livro que eu acho fascinante e que eu gosto muito, né? Também é da Yellow, da mesma editora do Oceanos. Sim. E eu adoro temas históricos. Então, se tem um jogo que tem temas históricos ou temas literários, eu não vou deixar de comprar, ainda mais que eu estava comprando absolutamente tudo, né? Então, comprei também A Volta ao Mundo em 80 Dias, que também tem uma caixa dessas, assim, meio boxe, dura, super interessante. A Yellow está caprichando as produções deles. A produção da Yellow é formidável. Volta ao Mundo em 80 Dias, também não tenho a menor ideia de virar, vamos jogar para saber. Fantástico. E as duas últimas coisas que tem na caixa são duas coisas esperadíssimas que eu imaginava que só estariam na caixa grande, mas que estão aqui dentro, né? Um que é um lançamento da Matago, francês, o Innis, que eu tenho certeza absoluta que o André vai saber falar melhor que eu. É, o Innis, na verdade, isso agora virou uma discussão na internet, como é que se pronuncia em Innis. É, como diz, em celta, né? E parece que é Innis. Innis. Então, pro carioca é facinho, pra você. E é o terceiro da série, né? Então você tem o Cyclades, o Kemet e o Innis, é o terceiro jogo da série da Matago. É muito interessante. Você tem algumas formas de vencer o jogo. Qualquer uma delas acontece independente da outra. Então tem uma que tem a ver com a sua presença em vários territórios diferentes com as suas tropas. Ou você pode ter presença dominante em um determinado território. Tem algumas condições de vitória,
e no final do jogo, e no meio do caminho você pode ter combate, mas... Não é obrigatório pra ganhar. Mais do que isso, você pode parar no meio do combate e dizer assim, é, você tá satisfeito de combater? É, eu também. Vamos parar agora? Vamos. Aperta as mãos e continua o jogo. No meio da rodada você pode parar de combater. A gente já jogou o que é meta aqui, né? Secrets eu nunca joguei e eu acho que vocês dois jogaram. Secrets, né? Já jogamos. Que é meta. Mas você acha que eles são intercambiáveis também? Não, esse aqui é o único em que as miniaturas elas não funcionam entre si. A mecânica é um pouco diferente, ele trabalha com drafting mais ou menos a la Blood Rage, na forma como você faz um drafting e depois joga essas cartas no com o tabuleiro. Né? Tava muito celebrado, eu comprei um dos últimos, quase esgotando. Tava muito difícil de conseguir, eu decidi que eu ia comprar justamente porque eu achei que tava esgotando, porque eu podia não conseguir de novo. É, vamos torcer para, assim como o Cyclades e o Kermesse, para ele vir aqui pro Brasil. Também. É muito elogiado, todos os sites de, né, de críticas de jogos são apaixonados. Nossa, tá louco aí pra galera. Inish, né, arte totalmente diferente dos outros, mas também muito inspirada. Engraçado, às vezes eu me lembro um pouco da arte do Ascension, quando eu vejo essa. Um traçado, né? Mais forte. Bem diferente do Cyclades e do Kermesse. Mas enfim, fecha, pelo menos por enquanto fecha a trilogia, né? Vamos ver como é que vai ser pra gente aqui na nossa mesa. E para terminar, é o jogo mais esperado de todas as caixas, que infelizmente ficou no final, então amassou um pouquinho. Sai. Levemente a mal. É um monstro, né? Scythe é um jogo que eu quero jogar muito e que eu vi as pessoas jogando lá e que a gente tentou conseguir mesa e que estava sempre lotado e que era certamente um dos jogos mais populares e esperados junto com o Terraforming Mars. O Terraforming Mars eu achei tão esperado, mas tão esperado que eu trouxe ele na mala, então a gente já jogou ele aqui e eu confesso que eu achei ele menos bom do que eu imaginava. Estou com enormes expectativas para o Scythe, né? Vamos abrir e vamos jogar o mais rápido possível. Esse para mim é o jogo mais esperado de todos. Eu ainda acho, vou dizer, você tem que dar uma outra chance, mas minha vez de falar, você tem que dar uma outra chance ao Terraforming Mars. O Sai, bom, a gente sabe, né, a Hype tem dois motivos aqui. Stonemaier, ela faz jogos lindos, né, e esse daqui não é diferente. A arte dele, por outro lado, era uma coisa que já existia na internet. Né, o artista já era conhecido por esse tipo de arte, que faz uma mistura de um leste europeu dos anos 30 com... um steampunk, um max de steampunk, e a ideia é de que você tem os líderes, cada líder está montando uma criatura diferente, então um monta um urso, o outro monta um tigre, e ao mesmo tempo você tem os max, né, que são utilizados no cenário. O jogo tem um lado de controle de área e tem um lado euro de controle dos recursos, né, de gestão dos recursos. Então estou ansiosíssimo para jogar. Esse está sendo lançado no Brasil, né, pela Fire Board. Nos próximos... no final do mês agora. Me parece que no final do mês já deve estar... A pré-venda encerra acho que no final de janeiro e... Vamos ver como é que vai sair aqui no Brasil, custa, né? R$380, acho que na pré-venda está um pouco mais barato. R$340 na pré-venda. Acabamos a primeira caixa. Quantos já temos? Primeira parcial. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 jogos. 9 jogos. Razoável, né? Uma caixa, meia caixa, 9 jogos. Quer puxar pra cá já pra gente abrir? É, ainda maior. Vamos pra segunda caixa agora com o nosso amigo Daniel que chegou ao Porta Lazada. Pode se apresentar. Meu nome é Daniel Braga, eu faço parte do grupo aí. Não podia deixar de participar da abertura da grande caixa de VDS. É importante dizer, o Daniel é o nosso membro que é designer de jogos, né? É responsável pelo Labyrinths. Labyrinths, vai sair agora, início do ano, pela Redbox, que vai estar fazendo toda a produção. O Daniel é membro fundador do grupo junto com a gente. É um grande conhecedor de jogos, também vai comentar aqui os jogos da segunda caixa que nós vamos abrir aqui, já com uma ansiedade ligeiramente aplacada pela abertura da caixa metade. Agora é a caixa inteira. Essa vez tem muito mais jogos meus, hein? Tem um bolão acontecendo, eu falei que tinham 15 jogos aqui na caixa. Eu acho que tem 20. Se tinha 9... Você já falou 21. Eu falei 21. Você não lembra? Se tinha 9 naquela, eu acho que aí vai ter uns 25. 25. Tem mais pequenininhas. Já começamos com palestra de feijões, ó, Copa. Um abstrato. Abstrato. O Copa é um jogo que eu comprei numa loja que só tinha jogos abstratos. Eles vendiam vários tipos de jogos abstratos, elegantíssimos, muito bonitos. Eles
você botava uns feijõezinhos nos copos. Então eu gosto muito de jogos abstratos. Então comprei esse copo aqui. Tem um pequeno aqui, que é o Nietzsche. Nietzsche, eu me lembro de ter comprado também na Yellow, era Yellow exatamente, que era um site que tinha vários jogos bem pequenininhos desses. Como era um jogo histórico, tinha os ursinhos soviéticos, não podia deixar de comprar os ursinhos soviéticos. E o autor, é o designer é o Stefan Dora, né, que é do For Sale. O Dora, ah, o Dora é do For Sale, exatamente. Esse aqui parece ser um jogo usado. Né? É, esse aqui foi o primeiro jogo que eu comprei, confesso que me arrependi um pouco de ter comprado, mas era um jogo que eu comprei num sebo. E era uma coleção de uns 30, 40 jogos com essa mesma lombada, que pareciam livros antigos. Uma coisa que você só encontra na Alemanha, né? Então eu comprei por uma questão quase que memorável, por ser um historiador e eu gosto dos jogos. Eu cunhei um moto lá na convenção que o João Daniel ignorou solenemente, mas que é, não compre nada antes de ver tudo. E já na primeira... Estante que ele parou, comprou três jogos desse aqui, era um negócio meio sebo mesmo, né? O lema Natimoto. O lema não pegou. Novo aqui, Raise Your Goblets, é um da Communion or Not. Se você olhar agora mudou a logo, né? Agora é Come On. Eu ganhei até porta-copos da Raise Your Goblets, que eu comprei também a expansão do Steam Park lá, que é da mesma empresa que faz o Steam Park. Ah, fantástico. Dá pra jogar agora. Esse quem é o game design dele? Raise Your Goblets. É o Team Page. Tem alguma coisa de envenenar um rei, e aí tem uns copinhos que você bota e tal, os copinhos dourados, os copinhos prateados. Pô, é muita coisa pra gente aprender. Acho que era a versão de luxo, né? A versão de luxo que vinha com... Você precisa pagar, sei lá, 5 euros a mais e comprar uma versão de luxo, eu comprei a versão... Tá muito bem falado esse jogo, tô ansioso pra conhecer. Você tem os outros aqui. O Pretor foi um que eu comprei porque era barato. Tava 9 euros na promoção no último dia, eu comprei sem ter a menor ideia do que era, mas 9 euros eu não ia deixar de comprar. Que é o Thunder. Outro que eu comprei porque era barato. Também 14 euros, o Thunder devia estar na promoção e eu paguei menos, eu pagava 7 euros no último dia. A Queen tem jogos bastante inusitados, eles publicam realmente... Qualquer coisa. Tem sempre essa... tem muitos de temática hoje. Qualquer troço é ótimo. Mas eles têm esse formato estranho de caixa. Você tem um belo. Não tem alguns, tem o América, o Queen Grand. Esse aqui já é o meu, né? Assim, esse aqui eu escolhi especialmente para presentear um amigo argentino, né? Infelizmente os jogos só chegaram depois do Natal. Não deu para. É legal você estar mostrando para você e o amigo perdeu o Rio de la Plata porque quer jogar também o Rio de la Plata. A Fundação de Buenos Aires. Um tema histórico muito interessante, né? Ah, da Fundação de Brasília. Eu já tinha ouvido falar desse outro. Tem um outro aqui da temática também. Mas eu já há muito tempo, passo por Friana, à noite dos jogos, né? Tem alguém que tem, acho que Eduardo, que tem esse jogo, que a gente marcou de jogar, eu nunca joguei. E eu queria jogar porque é um jogo sobre a Revolução Mexicana. Então, como historiador, eu adoro jogos históricos. E eu fui obrigado a pagar 50 euros nele, caríssimo, mas é porque ele só tinha mesmo naquela Chessex. A caixa não chegou na metade. Temos quantos até agora? Quanto é que está a vantagem? 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bom, temos um Viceroy 8. Que eu não sei de quem é, só desse Viceroy, comprei dois outro, vezes. Né? Pois é. Comprei e já tinha comprado. Bom, é um jogo de sucesso. Será vendido, certamente. No evento, na hora de jogos, ele é jogado o tempo todo. Com certeza não vai ter interessados. Outro aqui. Viva Java. Café, Viva Java. Eu comprei porque eu conheço uma pessoa chamada Java. Eu mandei uma mensagem e ela falou, poxa, compra pra mim e tal. E vai ser um presente, que nem o Rio de la Plata vai ser um presente pro meu amigo. Mas se você, obviamente, quiser dar o um golpe em cima do seu amigo e não der o Rio de la Plata, eu roubo o Viva Java e a gente joga o jogo. Opa! Enorme! Big Box do Shogun. Jogão. É, também gente... da Queen Games. Bem lembrado. O Shogun a gente já jogou aqui. Eu joguei com o meu pessoal lá também. O pessoal gostou. Você, inclusive, comprou a expansão. Já chegou a expansão já botei, do jogo. Né? Pra quem não conhece, esse é um jogo de controle de área que tem uma mecânica muito interessante que é a do combate com a torre, onde você joga os cubos e os cubos que saem dão um resultado do combate. Então tem rolagem de dado, ele tem um certo acaso, né? E tem a questão de você botar as posições dos seus terrenos, quais vão gerar o quê, é bem legal. Gosto muito de jogar Shogun com vocês. Até que eu perdi, apesar de ter matado o Shogun, né? O André acabou ganhando. E é uma coisa que acho que muitos compartilham comigo, né? Essa frustração de que você compra um jogo, depois você tem que correr atrás das expansões, às vezes você encontra um produto como esse, que vem com todas as expansões aí, muito mais barato, né?
ou você compra expansões, você vai ter aquela quantidade de caixas que sem saber o que fazer com ela. Difícil de armazenar, né? A melhor coisa é você ter assim, uma, né, um produto só que já vem com todas as expansões ali e, né, você amplia a sua experiência conforme quiser utilizar as expansões ou não. Isso, né? É um bom investimento. Esse é um outro dos que estava mais aqui esperado. Muito na pilha de jogos. Mario Nostrum, famoso Mario Nostrum. Esse foi um Kickstarter que saiu ano passado. Foi um Kickstarter que foi bem eu quase entrei, cara. Foi uma besteira no tempo. Esse jogo tem uma cara. Tem uma similaridade com o Shogun em termos de controle de área. Você fazer uma série de guerras dentro do mapa europeu antigo. É bem legal. Tinha já a expansão dele lá, que acho que foi lançado ano passado, e esse ano estava lançando a expansão, mas a expansão era quase o mesmo preço do jogo, e eu não ia comprar a expansão sem ter certeza se o jogo era bom. O mapa vai até a Península Ibérica e com a expansão ele vai até o Atlântico. Fica bem bonito, porque o mapa dobra de tamanho quando você tem a expansão. A gente vai jogar aqui e se for bom a gente compra a expansão em S 2017. É jogo. Tinha uma versão de luxo também, né? Sim, se jogar com criadas, que peças de madeira. Eu acho que na verdade são as peças do Kickstarter. Uhum. Foram os extras do Kickstarter que eu acho que o pessoal juntou para fazer um delivery. O Mare Nostrum era um dos muito esperados. Tem uma expansãozinha que já está até chegando no Brasil também, que é a Chibis, né, que é a pandinha do Takenoko, que é uma expansãozinha muito legal. Quando o panda tem os seus filhos e é um barato. Bem legal. Takenoko do Bowser, a gente mostrou aqui para vocês quando mostrou o outro jogo do Bowser, Oceanos. E eu comprei a Chibis porque a Malu, minha filha, adora jogar Takenoko porque tem um ursinho panda. Então eu comprei a Chibis porque ela vai gostar. Eu também gosto. Da experiência de jogar. A Malu tem 4 anos de idade, vai adorar jogar Chibis e o Takenoko, porque agora é um ursinho casou e teve filho. Northwind, esse eu não conheço. Northwind a gente já abriu, eu comecei a tentar aprender a regra. É o mesmo autor do Catan. É o Clive Stoiber. Eu comprei só por causa disso, porque era do mesmo autor do Catan. O Catan é um dos jogos mais famosos do mundo, né? Todo mundo conhece Catan. Ele veio com um navio pra você montar, cara. Olha só. Um navio gigante. Você monta um navio. Você monta de peça de. Não consegui aprender as regras porque o Morrito e a gente enchendo a cara não conseguimos. Temos outro aqui, o Cronos Conquest. Esse a gente jogou lá. Esse tava. Fizemos um playtest dele lá e é um jogo que você joga com ampulhetas. As ampulhetas se movem e elas só podem ser trocadas de lugar depois que já desceu a areia toda. A mecânica parece muito interessante, muito inteligente. Tem uma questão de agilidade também. É, ele é um jogo em tempo real. Você joga ao mesmo tempo e quantas ampulhetas você pode mexer, não pode mexer. É bem interessante. Era um lançamento, eu comprei por causa disso. Mas também confesso que o resultado, apesar de criativo, não era dos melhores. Ó, Manhattan Project. Isso eu comprei porque o Hélio disse que era excelente, vou deixar ele comentar. Na verdade, ele tem uma mecânica, eu acho muito curiosa de worker placement, mas sem o que tradicionalmente jogos de worker placement tem, que é o final da rodada, quando você recupera seus trabalhadores, né? Ele é mais fluido nessa questão de em que momento você pode recuperar seus trabalhadores. Ele fica mais contínuo, né? Como se o tempo passasse continuamente, ao invés de cada etapa, cada período. E era uma coisa que eu resolvi explorar aí num projeto que eu tenho para criar um jogo meu, né? Essa questão do não respeitar exatamente. É o zoológico, né? Isso, é. Algum dia vai existir. Esse jogo não foi lançado por quê, João? Manhattan Project, sim. Já foi lançado por quê? Está saindo, acho que, pelo pensamento coletivo, né? Exato. Mas aí, quer dizer, fez a pré-venda, ainda está acontecendo, porque demora um pouquinho mais para lançar. Mas eu já joguei, inclusive, com o pessoal do pensamento coletivo, eles apresentaram lá no evento. E gostou? É interessante, é muito legal. O fato de você treinar novos workers para você ter, ou seja, novos trabalhadores para você ter, seja como cientista, como engenheiro, você começa a ter também a possibilidade de confrontar os outros, como a gente está falando em Guerra Fria, tem bombardeios, tem espionagem industrial. Mas é um X1 esse, não? Esse não, você pode jogar com até 4 jogadores. Eu dá pra jogar de 2 a 5. Até 5 jogadores. Mais uma nossa mesa aí. Agora aqui, o Echo. O Echo? Esse é aquela expansão que está estava sendo lançado por uma empresa francesa, ele é muito bonito, eles tinham mais de 20 jogos sendo jogados lá no tempo. Não é uma coisa espacial, assim, de colonização. É uma coletânea francesa, inclusive assinei a revista de jogos tabuleiro em francês que eles editam, e graças à revista eles me deram de presente o Mare Nostrum. Não, eu ganhei o Mare Nostrum porque assinei a revista.
e era a mesma loja do Echo. É um jogo rápido, 45 minutos, e eu via várias pessoas jogando, mas não cheguei a jogar. Esse é o Echo. Que o Grand Crew é outro aí, nossa proposta temática aí, o grupo de fazer noites em que jogamos vários jogos com o mesmo tema. Então já temos o Viticulture, agora o Grand Crew. Tem outros aí, vinhos, né? Do Acesso, então, sabe? Com um pouquinho de esforço, a gente consegue outros aí para incrementar. Mas é um jogo que eu já joguei, gostei bastante. E estava também bem barato, acho que foi algo como 15 euros, assim. Exato. Bem pesado aqui, Tricarion. Ah, o Tricarion vem com a expansão, já está descendo contra a expansão do Tricarion. A expansão do Tricarion, é. A gente estava discutindo, inclusive, o Tricarion antes de começar a gravar. O André falou que já teve um contato aí com... Questão do bolão, tá valendo um jogo só, tá? Não sei se vale um jogo só. Tricarion é um jogo de mágica. Você é um mágico e tem que fazer a melhor performance. Você compra e tal. E o jogo é muito bonito também. Eu vi ele lá sendo feito. E, inclusive, que eu tava no stand e o cara disse que... Eu falei que não ia comprar o jogo dele, que é um jogo que eu tinha desenvolvido. Ele falou, não compro o Tricarion. Porque no ano passado eu me arrependi de não ter comprado o Tricarion, que tinha sido lançado na Essence de 2015. E ele falou que era melhor de 2015 e eu acabei comprando, embora tenha sido um pouco caro. Esse 50... também é antigo, hein? Time Agents. Isso é um de não ter ouvido o Hélio. Né? Veja tudo antes de comprar alguma coisa. Não compre nada antes de não ver tudo. Eu comprei na mesma coleta, na mesma vibe do primeiro. No primeiro dia. Mostra a caixa que eu acho que não. Um jogo muito complexo, muito difícil. Eu tentei ler as regras em inglês e tive dificuldade de entender e tal. Não, deixa eu botar isso. Sei lá, não sei. E o último jogo, que é o El Grande. É o Grande, o clássico absoluto, né? Um jogo que eu precisava ter. Meus grupos anteriores aí, um jogo que sempre era muito requisitado aí, reconhecidamente um dos melhores jogos de controle de área que existe, né? Jogamos em essa. Jogamos lá também, aí a gente tinha uma mecânica de definir. Nós estávamos hospedados em uma casa que tinha só um quarto e tinha outras acomodações, aí o pessoal na sala, a gente desenvolveu uma mecânica de definir quem é que podia ficar no quarto, na cama de casal, né? Para quem ganhasse o jogo aposta da noite. O Grande foi um desses, foi o João Daniel quem ganhou e ficou confortavelmente no camão lá enquanto a gente tinha que... O pessoal do Big Brother vai usar isso aí depois de fazer o Big Brother. É. Quem vai ficar na casa do líder, no quarto do líder. Excelente esse jogo. Eu gostei muito de jogar o Grande, é um jogo que eu jogaria... É um jogo necessário para a coleção. Hansen Gluck, inclusive a empresa que faz o Grande, também era o nome do lugar onde a gente bebia a nossa comida depois. É isso aí, pessoal. Então, querem contar quantos deram? Claro, aposta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 chips no jogo, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Vai lá na frente, 18. Se contar com as expansões, quem contou o bigode? Contou o bigode? Quer contar de novo? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Quem falou 21? Rafael. Não, fui eu, foi o outro. Foi dormir na cama. Ganhou! É isso aí, gente. Foi um enorme prazer. Acho que a gente vai ter muitas conversas em outros vídeos. A gente vai fazer outros vídeos abrindo jogos e jogando e mostrando pro pessoal também. Então, como eu falei, assim, bota um comentário, avisa pra gente o que vocês querem ver primeiro. Nós somos então do canal Noite de Jogos. Meu nome é André Souza. Hélio Sá. João Leão. E Daniel Braga. E é isso aí, obrigado. Um prazer.